O melhor treino para o pedal é o bom e velho slide. Mas para que ele ocorra, é preciso que você saiba que quando você for fazer o toque duplo lento, não vai precisar de slide, ó. Ele vai fazer normalmente. O importante é você colocar o pé sempre no meio da sapata, nem muito para lá, nem muito no pontinho aqui. Com a velocidade, ele vai automaticamente deslizando a segunda nota para frente, ó. Importante sempre o calcanhar estar levantado. No pé esquerdo, a gente tem três tipos de toque. Existe o toque assim, que é com o peito do pé. Existe o toque no meio, que ele vai aumentar também aqui o volume. Existe o toque de calcanhar, que é o toque que você vai fazer quando você precisar dos pratos batendo assim, ó.